Hoje o 9º jogo e o 5º gol marcado. Pelo Fluminense ele fez gols também, Fla-Flu, viu? É isso aí, gosta de castigar então a equipe do Flamengo e agora toma a falta do Everton Cebolinha. E é um jogador que entrega muito, né, Vê? Ele pode ser chato em relação a reclamar com a arbitragem, mas ele entrega muito, ele é muito a cara do torcedor do São Paulo, é um cara que busca a bola o tempo inteiro, se movimenta o tempo inteiro. E muitas vezes o jogo estava difícil, ele entrava no decorrer da partida e resolvia. Então é um jogador que, em relação a reclamar com a arbitragem, mas ele seria muito bom o São Paulo poder contar.